faço combinações ao lado de um amaio pra quebá-lo. Pra quebá-lo. Nossa! Uai! Uns quatro amaios. Que coisa muito legal. Vamos usar a bombinha aqui. Outro. Tá também a segunda área igual na minha parte. Vai passar pra usar de jantar. Boa, pessoal, preciso ter jogado. Três jogadas. Ó, que bom, nós voltamos mais. Agora falta dois a mais pra gente quebrar. Ai meu Deus, agora tá acabando. Ó, falta dois. A gente pode ainda vencer. Vamos lá, outra bombinha. Conseguimos. Muito bem, continuar. Estrela, tipo moedinhas. Vamos colocar um tapete no chão, vai ficar lindo. Vamos ver. Uau, que lindo esse tapete. Tapete? Não sei como é que guarda a nossa vida. Vamos aqui. Meta tá completa. Agora a gente tem que conseguir aqui o Bastos. Agora a gente tem que conseguir aqui. Vou instalar o ouvido. O ouvido é muito legal. Vamos ter que jogar dois níveis. Os três reforços limitados pra ajudar a gente. Beleza, escudo. De jogadas acho que a gente consegue. Beleza? Pegamos um segundo amaio. Vai ter 7,49 cocôs. Conseguimos acabar com todas as madeiras. Agora falta os pratos. Agora só 5 jogadas, pessoal. Deus, pessoal. Meu Deus, pessoal. Ai, meu Deus. Meu Deus. Acho que já consegui. Vou usar o martelo real. Não tem jeito, pessoal. Eu vou usar o martelo real se eu quiser ganhar. Então vou usar. Não tem jeito, pessoal. Eu vou usar o martelo real pra ganhar no jogo. Viu? Conseguimos. O jeito é usar o Mateu Real. Foi muito difícil, gente, pessoal. Conseguimos concluir o nível 12. Muito bem. Foi difícil, mas a gente conseguiu. Porque já se eu conseguir mais um Mateu Real, já eu consegui quebrar os 4 a mais de gatos. Agora vamos jogar mais um nível. Nível 13. Receita tripla. Jogados. Ai meu Deus. Vou perder, pessoal. Acho que não vai conseguir. Toma! Preciso quebrar o segundo, falta só um.
Só se a gente consegue começar de jogada, pessoal. Isso! Conseguimos! Nível 13, conseguimos! Os skills, 26 moedinhas. Ó, novo reforço! Flecha! Elimina todos os objetos de malina. De malinha. Uau! Que lindo! Vamos ver a coisa. Vamos lá, colocar o Tom. Beleza. Meu Deus, que lindo! Agora chegamos, vamos botar um sucesso de uma estrela que põe a cama. Vamos jogar um nível só. Nível 14. Fecha e eliminam tudo em maninho. Pessoal, conseguimos! Cadê? Que isso? Meu Deus, pessoal, que coisa mais linda de todas. Já consegui esse nível. Tá tendo muito reforço, hein? Os pratos agora. Conseguimos de cara, pessoal! Foi muito fácil! O calor foi moleza pra mim. Esqueci mais disso. Ultimamente, não vou pegar. Vou botar a cama do rei. Beleza, conseguimos. Agora vamos instalar duas estrelas do vídeo. Então, a gente tem que jogar mais dois níveis. Foguete. Deve virar a tela de novo, pessoal. Me desculpa. Foguete. Vamos lá. Concluído. Processo. Vamos passar de novo. Segundo dragão. Um dragão, meu Deus. Vamos ver se a gente consegue, pessoal. Vamos ver. Jogar. Ih, tem tempo. Quebre todas as caixas antes que você pode resgatar o rei. Rápido, pessoal. Tem que quebrar esses 35 caixas. Em um minuto, pessoal. Vai ser rápido, pessoal. Meu Deus, tá bom, tá bom. Não tem muito tempo. Ai, meu Deus. Vai ser muito rápido. Vou tentar usar minhas armas possíveis pra conseguir. Ai, meu Deus. Então, tá acabando. Conseguimos, pessoal! Ah, conseguimos! Menos de 7 segundos! Eu não acredito! Conseguimos! Conseguimos! 50 moedinhas! Então, pra continuar. Vamos passar pro segundo pesadelo do rei. Agora vamos jogar com o nível 16. Deixa eu conseguir instalar o vídeo. Tem tudo jogado com o pacote. Acho que a gente consegue, né? Eu acho. Tem que ver mais dois a mais.
quase destruindo meu armário. Falta pouco. Vou usar minha flecha e colocar aqui. Vou destruir a metade dos gatos. Depois eu vou destruir todos. Acho que a caixa normal não é muito boa. A pena, né? A pena é mais importante, porque a gente vai conseguir. Eu acho que tá quase lá. Estátuas, vou ter que jogar até o 21.
nível de bolo da arma, todos os itens do tabuleiro. Vai, vamos ver o que vai acontecer, pessoal. Conseguimos, no 19, muito bem. Esse não é na minha conta pessoal, né? Agora o último nível. Nível bônus? Que isso? Meu Deus, mentiras! Vamos ver o máximo que eu consigo, né? Só com 20 jogadas. Vamos usar uma mega TNT. Meu Deus, tem quantos metros que a gente consegue em apenas 20 jogadas. Mas é mais fácil eu vou usar o meu chapéu de pau. Nossa senhora, conseguiu. Passa um time aqui pra ganhar.